resistência brincante. Calma, Brisa. Fique tranquila, a tempestade vai passar. A Brisa é uma mulher e está em pé. Uma tempestade começa. Primeiro com uma chuva branca. Os passarinhos brincam nos galhos das árvores enquanto sacodem suas penas. Se divertem. Os pingos de chuva escorrem pelas folhas, pelos troncos e encharcam a terra. O mundo fica um pouco mais escuro, mas também com mais esperança. Com impaciência de um lado para o outro, enquanto a chuva não passa. Impaciente com as mãos para cima e para baixo. Mãos que se ensaboam. Um corpo que parece estar agoniado, em pé, e que balança ao som da chuva. A chuva é a música em que o corpo dança, se move. A sombra do dia, a sombra molhada de um dia em forma de chuva. Um corpo que avança em direção da luz que resta. Chove e é de dia. As mãos se erguem em agradecimento ou em aflição. Quanta água cairá. A chuva se torna mais intensa. Primeiro branca, poderia ser passageira. Acompanhado pelo vento. Vento e chuva se entreliga, formam uma música, e o corpo dança enquanto a chuva cai, para lá e para cá, num ritmo indefinido, mas suficiente para fazer o corpo balançar, porque está aflito ou porque está contente, porque está ansioso ou porque está satisfeito. Para cima e para baixo, as 1000 voltas que um dia dá, as 1000 voltas que a vida dá. Os raios riscam o céu. E o que era dia, agora parece noite. Trovões feitos pela ação das próprias mãos. Tímidos, mas poderosos. Faíscas que cortam o céu escuro. Céu escuro cortado por raios. Se impede o sol do trovão.
Faça trovão você também. Um corpo que se move também pode improvisar, dançar raios, produzir sons, percutir trovões. Em uma noite ou um dia chuvoso, de tempestade. Som de um trovão, uma faísca, uma barulha que corta o céu, desenhada pela cor de seus cabelos ou pelo som do seu movimento, um movimento que corta a mesma escura tempestade, noite adentro ou dia fora. A memória do isolamento e da solidão são dissipadas pelo som de um trovão, pelo movimento de um raio brilhante, relampejante, forte. O corpo rege, os braços se erguem e movimentam. Um corpo que veste um casaco e que respira, a pele que encontra respingos e brilham como pequenas estrelas, trovões, raios, o plástico mesmo, o plástico cristal, são trovões e raios a partir de plástico, trovões em muitas mãos. Agora não é só uma, mas muitas vozes comigo, vozes de corpo, braços de sistema que se movimentam, em um ritmo presente com variações de intensidade. Braços que se cansam também deixam de trovejar. Repetidas vezes riscaram os céus os seus raios, repetidas vezes regularam os céus os seus trovões e estrombos. Se abranda a chuva, o vento sopra, nuvens que se afastam. A luz do dia se revela mais uma vez, apesar da escuridão, e sim é dia, e seus raios luminosos nos lembram, ainda é dia. Os mesmos raios que riscaram o céu, os de luz, não os oriundos dos trovões. Uma folha se desenrola e da folha
se observa raios de luz refletidos, raios de luz que se movem, raios de uma folha. Enquanto a folha se move, movida pela ação do vento, os raios de luz podem ser apreciados. Antes em relâmpagos e raios que cortavam o céu, e agora refletidos de uma folha que dança, ao som do vento, ao doce som do vento, ao áspero som do vento. Uma folha que se enrola em um redemoinho, em torno de um corpo, folhas em torno de um corpo, folhas em torno do corpo de uma mulher, soprada ao vento, cercada de folhas que refletem raios de sol e de luz e por isso podem ser vistas, folhas que se amontoam, que ganham novos espaços, folhas que ricocheteiam como golpes de chicote no ar, folhas que apesar de frágeis se movimentam, folhas de pós-chuva sopradas pelo vento, voando no ar. O brilho é importante para quem observa, e mesmo quem não vê, ouve a descrição. São raios intensos, raios de folhas, e não apenas do sol. Folhas que dançam e que se movem. Uma sombra que se intensifica e a chuva que já tinha ido embora ameaça mais uma vez. E ameaça por quê? Antes de cair sobre o corpo, já se pode imaginar suas gotas escorrendo pelos braços que se erguem e agradecem pela chuva, ou que se erguem por medo e aflição do que a chuva faz ou pode fazer. Gotas que tocam o corpo, que tocam o rosto, que escorrem, lambendo as faces, escorrendo pelo pescoço, descendo pelo colo e pelo tronco. Roupas que absorvem gotas de água e de chuva. Roupas que cheirarão mal em poucas horas, depois de serem molhadas e não secas. Vento, vem água fria, rebolar no céu subia. Para uns trazem tristeza, para outros alegria.
chuva, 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 chuva. O corpo que se protege da chuva pode abrir o guarda-chuva, usar uma capa, ou simplesmente esconder-se num abrigo seguro. Um ponto de ônibus, uma casa. Um guarda-chuva que se abre e que se move para proteger o corpo. Pois a chuva também dança e tem os seus próprios caprichos, de chover onde quer chover, por força do vento também. Ora vai, ora volta, fecha-se e abre-se o guarda-chuva, como toda situação que passa, e não é contínua. O corpo no centro do espaço atingido por gotas de chuva, protegido ou exposto, molhado, um corpo solidário que oferece abrigo, que quer a proteção do outro, que quer o outro seco e livre também da chuva. O corpo que se iguala, e que dissolve qualquer hierarquia. Um movimento que aguarda o que está por vir e que pode se proteger a qualquer momento, que está em alerta, preparado. Ora seguro, aquecido, ou resfriado por suas roupas encharcadas. Um corpo que se despe e que se lança ao chão para descalçar-se. Livre de suas roupas ou de parte delas. Livre do peso que carregam os seus pés, os sapatos. Um corpo molhado, umedecido, quase resfriado. Um corpo que se seca após molhar-se, que expulsa de si toda a umidade, que usa o vento artificial para beneficiar-se. Um corpo que se seca diante de todos. Um corpo que seca os próprios cabelos. É para evitar resfriado, diz irmãos. É para dar a forma devida aos cabelos. Braços e colo, punhos e palmas, dedos, axilas, braços, antebraços, falanges, tronco, quadris. Um corpo que se seca a partir dos pés, das pontas dos dedos, calcanhar, pernas e coxas. Um corpo atento a cada parte,
para que não se exceda de umidade. O corpo que se diverte enquanto se seca. Um corpo que está exposto ao sopro do vento. Como uma árvore que tem as folhas balançadas. Ou como uma flor. O corpo que se despiu e se expôs. Está frágil como uma haste e sujeito às intempéries, e sente um vento com intensidade. Nas duas faces, o vento sopra a partir de sua face direita e a partir da sua face esquerda. O corpo despido e resfriado dança como folhas sopradas de um lado para o outro, com movimentos que não se cansam e que, apesar de parecerem repetidos, são únicos. Em seus braços, uma árvore também tem o pouso de um pássaro. E dançando com os seus galhos, esse pássaro está. Uma árvore que balança, que pende, titubeia, mas que não gira como um corpo. Sujeita ao vento, os dois estão. Árvore e corpo. Pássaro, árvore e corpo. O corpo desnudo, molhado, rende-se à friagem e cessa de proteger-se, exposto, frágil e entregue. O corpo que se curva, que se posiciona diante da chuva. Ei, você! Ei, alguém! Vocês também resistem a uma tempestade?
resistir a essa tempestade comigo? Alguém? Alguém? Venha, quem quiser. Quem quer brincar comigo? O vento sempre veio e foi e voltou. O movimento não só dos cabelos, mas das folhas das árvores. O vento nos sopra folhas, nos sopra árvores, centenas e milhares de seres vivos, e os humanos, apenas uma espécie soprada também pelo vento e atingida pelo vento e pela chuva, que veio antes ou virá depois. Vento me invoca folhas e as move. Vento me tira do lugar os elementos que antes estavam parados. Vento que bagunça os cabelos. Redemoinhos que se quebram e terminam e voltam a se formar. O vento que se tornou branco se torna intenso mais uma vez. E pode-se esperar dele uma nova chuva, um novo tempo e um novo ritmo. E as mesmas folhas que antes balançavam lentamente, agora se movimentam com outro percurso e desenham o ar de outra forma.
do centro para as laterais, do centro para cima, do centro para baixo. O que era e o que estava deixa de ser e de estar. E dizemos que está estável aquilo que não se moveu, mas o vento insiste em tirar do lugar. Em mover folhas e corpos, em reinventar passagens, em invocar novamente uma chuva, ou de soprar novamente suave ou intenso após uma chuva que já passou. Enquanto o corpo dança, se movimenta de espírito de proteção, solto como uma folha arrastada pelo vento, com movimentos repetidos, ao som e ao talho de mais uma chuva, da mesma, que começa fraca e que se intensifica, que tem a participação de trovões mais intensos e mais fortes. O céu se escurece, trovões participados. Trovões que cessam e são descartados pela chuva e pelo passar do tempo. Nuvens sopradas pelo vento, uma chuva que é dispersada nem sempre se abranda, pode persistir por ainda muitas horas, apenas sem trovões. Gotas de chuva. A chuva, quando estabilizada, se bem observada, não se sabe se está caindo para baixo ou para cima. A força do vento diz isso. Uma chuva pode se movimentar e ter um raio de inclinação. Chover para cima pode ser apenas uma ilusão para os olhos. Chuva, chuva, chuva,
Como se reorganizasse tudo que já é conhecido pelos olhos. Todos os elementos que já estão postos, mas em uma nova posição. Sem se importar se a posição é repetida ou se a sequência mais uma vez acontece aos olhos de quem observa. A chuva vem e reinventa. Ainda que ao reinventar se proponha um movimento parecido ou que pode ser reconhecido. Como uma brincadeira que sempre diverte quem brinca, balançando folhas e tirando-as do lugar, reordenando-as, tirando-as do alto de galhos, depositando-as no solo e depois do solo, fazendo-as girar em movimentos circulares e remoinhos e pousar novamente. O galho brinca com as suas folhas, enquanto o vento o balança. Enquanto o galho balança, algumas de suas folhas desprendem-se. O galho continua galho e as folhas continuam folhas, mas as que se desprenderam já não mais fazem parte do galho. E assim, em uma brincadeira de movimentos, palavras, em uma dança molhada com a chuva, os galhos e a natureza se posicionam, ora parados, ora em movimentos. Balançando de um lado para o outro, hastes florais que agora carregam em si também sementes, em movimentos de vai e vem, como mãos que oferecem e que puxam, que são estendidas ou que recebem outras mãos, em um movimento de aceno ou de carinho,
cá. Movimentos ventados, soprados, um pássaro soprado brincando em galho. O mesmo pássaro do começo, talvez. Uma tempestade, uma chuva ou uma ventania, não se preocupem em não repetir padrões. Nós, humanos, sim. Tentamos soprar e inventar com ritmo para fazer mover a nossa própria vontade. Os movimentos dos braços fazem inventar e fazem um pássaro se mover ou se espantar. Ventos que sopraram para trazer a chuva, agora também sopram para secar, para espantar a umidade. Mesmo o corpo exposto e frágil à sua temperatura, recebe o ar que lhe toca. Os pássaros que festejavam a chuva e as gotas, agora celebram o vento que o cerca e que espanta a umidade, com asas abertas, como se também quisessem inventar. Parados em galhos ou cortando o céu como raios, pássaros que cantam após a chuva ter passado, que cantam no fim de uma tempestade. Que cantam um dia sem chuva, com vento ou sem. O vento que se abranda e que soprava forte, dá lugar a tempestades. As árvores ainda balançam. Os cantos dos pássaros são a música, enquanto galhos dançam para um lado e para o outro. O canto dos pássaros também faz ventar. Invocam o vento, invocam a chuva ou o sol. É chegado o fim da tempestade, porque todas as tempestades passam. Assim como todos os dias que começam, também terminam. Sejam bons, sejam ruins. O importante é a gente entender que todas as tempestades, elas passam. E se a gente ficar por dias melhores, que pelo menos a gente possa contemplar o fim do dia, contemplar o pôr do sol, pedindo por dias melhores e por mais resistência.
por resistirem comigo nesse espetáculo. Aconteceram várias coisas aqui. Bem, é aquilo, mas a gente tem que lidar com todas as tempestades, até com as tempestades que acontecem durante o espetáculo. Mas eu estou muito contente de ter vocês aqui, que vocês dedicaram seu tempo, sua energia. Eu agradeço a toda a equipe do Fluxo, desde o Pedro, até o Tiago, até o Jal, até a Nina, até o Milton, o Peterson, Joelson, que foi meu colega, que fez a narração, Joelson Lima. Agradeço a Beatriz, que fez as libras. E eu me chamo Andresa Águeda, agradeço ao Paulo também por receber a gente aqui, com tanto carisma, enfim, pela disponibilidade de vocês todos, agradeço muito.